Luiz Inácio Lula da Silva, nossos companheiros do PT, nossas lideranças sindicais do movimento social MST, a FETAP, a CMT, está aí o nosso companheiro Luiz Inácio Lula da Silva! É Lula no ar! É Lula no ar! Olha, Lula é a Goiânia! Eita, pessoal, agora, só cinco! Vamos abrir aqui espaço, deixa aqui entrar o ônibus aqui nessa corrente, porque vem aqui um ônibus aqui, ó, entra aqui à esquerda, aonde já...